E aí, meu povo, como é que tá vocês, né? Semana Zona rolando, Porto do Futuro. Eu já tô na estrada aqui para resolver umas coisas do dia a dia. Fazer um resumo aqui da vaquejada do Parque Bem Mais, vaquejada do Dourado Beaver. Foi um sucesso, né? Terminou aí dentro do horário previsto, antes de amanhecer o dia, na segunda-feira. Tivemos aí o grande campeão da categoria jovem, o alagoano Erivan Rodrigues Filho. Ele foi o grande campeão na categoria jovem após várias rodadas. Conquistou o título de campeão. Ele que chegou aqui no Bem Mais para receber o título de terceiro melhor jovem do Brasil da temporada 23. Já iniciou a temporada 24 vencendo aqui no Parque Bem Mais, em uma das maiores vaquejadas do Brasil. Na categoria feminina, quem levou a melhor foi Lucimara Sampaio. Lucimara Sampaio aqui da Paraíba, estrelada por Neguinho Maria Rita, após várias rodadas aí de frente com Carolina Silva, se consagrou a grande campeão. Tivemos o grande campeão da categoria Derby, Vitor Rayari de Alvane Almeida, montando aí o produto Quentão Zorreiro, representou o Ara São Pedro. Foi a primeira disputa que tivemos aqui no Parque Bem Mais, foi a categoria Derby. Categoria profissional, temos a dobradinha de Gorda Cavan e o Mancha da Bahia, um filho do Nordic Onda, uma égua que leva o sangue do Silver Doc SLN. Parabenizar o Gordo, o Rancho Dona Flor, todos. Ele foi campeão dos campeões no Mancha e foi campeão da etapa do Parque Bem Mais. Na categoria aspirante, quem brilhou foi Tarcísio do Avelóis. Tarcísio de Cachoeirinha, representando o Parque Avelóis São Bento do Una, que realiza todos os anos em janeiro, a grande festa lá em São Bento. Foi quem levou a melhor, estreado por Edgar Neto. Já na categoria amador, quem brilhou foi o alagoano Tiago Gonzaga. Tiago Gonzaga montando Escobar Fit do Aras Pontes de Pilar Lagoas, estreado por Dudu Sapé. Tem uma disputa linda, limpa. Ele encarou aí César Neto na rodada final e Ramonzinho, e levou a melhor, o tão sonhado primeiro lugar, para o Aras Pontes e o Escobar Fit, né? Tivemos aí campeão dos campeões, Gorda Cauã na categoria aberta, no Mancha da Bahia. Campeões dos campeões na categoria aspirante foi Nitael. Nitael, quem brilhou no aspirante aí, dividiu o título com o Dinarte Filho, né? Na categoria Master, quem levou o título aí do Master foi o Romeu. Romeu lá de Alagoas, Romeu Andrade. Então, assim, foi uma disputa limpa. Pedro Neto foi o grande campeão da categoria jovem, campeão dos campeões. Brilhou na categoria jovem também, o Pedro Neto. Categoria feminina, quem foi a grande campeã foi a Lorena, campeã dos campeões na categoria feminina, a Lorena Laís, né? E campeão dos campeões na categoria amador foi Genilson Custódio, lá do Rio Grande do Norte, e Jackson Tourinho. Saiu o resumo do final de semana da vaquejada aqui no Parque Bem Mais. Toda semana eu vou estar sempre trazendo para vocês aqui essa informação em primeira mão, para você que é apaixonado pela vaquejada. Enfim, que não pôde assistir, pode curtir aqui no meu Instagram, que aqui a gente vai trazer essa informação para vocês. E o destaque da semana, queria destacar a apresentação da Delvana Almeida nos animais do Safadão, do Aras WS, que já iniciou com o pé direito, iniciou classificando aquele Don Gate 105 melhores aí da disputa do profissional, buscando o primeiro lugar. Valeu, fiquem com Deus, e a gente volta semana que vem falando do Porto do Futuro, os grandes destaques aí do Porto do Futuro e Campeonato Nacional.